Oi, gente, eu sou a Lígia e o vídeo de hoje é sobre o livro Outsider, do Stephen King. O primeiro livro do Stephen King, a gente nunca esquece. Gente, parece que eu me encontrei, sabe? Então vamos lá, vou contar essa história pra vocês. Eu amei. Quando eu li, eu falei que tinha sido o melhor livro do ano até agora. Mas eu também amei A Garota do Lago, eu li depois. Se você não assistiu esse vídeo, clique aqui pra assistir. Mas eu acho que esses dois são entre os melhores do ano até agora, mas esse livro é sensacional. Eu queria dizer também que esse livro não é recomendado para maiores de 18 anos, então você já sabe o esquema. Se você é sensível, não gosta de cenas de violência, não se sente à vontade, pula esse vídeo. Depois você vê outro vídeo do canal mais leve, eu acho que essa leitura não vai ser muito para você. Se você é criança, você nem deveria estar aqui. Sai desse vídeo agora. Vamos lá. O livro começa com o corpo de uma criança de 11 anos que foi encontrado. Ele chamava Frank Peterson e o corpo dele foi encontrado numa floresta, todo ensanguentado, machucado, com pedaços do pescoço e da garganta comidos, partes do rosto comidas, com um pedaço de graveto enfiado no ânus dele e repleto de sangue e sêmen por todo o corpo e as regiões onde ele foi encontrado deitado. Testemunhas relataram que na hora do crime ali na cena, avistaram o treinador T, que na verdade se chama Terry Maitland. Ele é o treinador da Liga de Beisebol Infantil e ele treina outros esportes também. Ele é muito conhecido na cidade, porque praticamente toda criança já fez algum tipo de esporte com ele. Testemunhas falaram que viram o treinador T ajudar o Frank Peterson com a bicicleta dele, dando carona pra ele numa van que ele tinha, meio que levando ele pra casa, só que depois disso, o garoto foi encontrado morto. Tudo isso acontece na cidade de Flint City, e logo depois que o crime acontece, testemunhas falam que viram o treinador T entrar numa farmácia todo ensanguentado, perguntando onde era o hospital mais próximo, porque de acordo com ele, o olho dele tinha arrebentado e começou a sangrar muito. As testemunhas ficaram muito assustadas, obviamente ele só saiu. E isso já chamou atenção, porque o treinador T morou em Flint City a vida inteira. Como é que ele não ia saber onde é que tinha um hospital perto? Anote essa informação. Bom, após isso, ele conseguiu se limpar e foi para um pub, onde ele conversou com um segurança de lá. Ele era todo tatuado, tinha tatuagens nos pulsos, escrito Must e Can, que significa devo e posso. E lá desse pub, ele pegou um táxi com uma moça que ele já conhecia, mas ele só falou: senhora, por favor, me leve para a estação de trem. E aí ela, tipo, treinador, te sou eu, aí ele, me leva para a estação de trem. E aí ela levou ele para a estação de trem, onde foi comprovado que ele não pegou nenhum trem. Ele comprou um bilhete, mas ele não embarcou. Bom, com tudo isso acontecendo e o detetive Ralph Anderson investigando as testemunhas e tentando descobrir o que tinha acontecido, obviamente o único suspeito, e obviamente parecia que já estava tudo solucionado, era o treinador Tissa, podia ter sido ele, as testemunhas viram ele. Então, o Frank Peterson resolveu expedir um mandado de prisão para prender o treinador T. Acontece que nesse dia estava tendo a final da Liga Infantil de Beisebol, então a cidade inteira estava lá no campo, o treinador T estava super animado porque o time dele estava vencendo, a família dele estava na arquibancada, todo mundo num clima de comemoração e felicidade, apesar da morte trágica que havia acontecido, porque a final do beisebol era um momento muito importante para a cidade. E aí o Frank Peterson, ele tinha uma parte pessoal com esse caso, porque o filho dele, que hoje já é adolescente, na época, quando ele era criança, ele havia treinado com o treinador T. Então ele pensou: caraca, esse menino que morreu, o Frank Peterson, podia ser o meu filho. Todo mundo treinou na cidade com ele, esse cara é um monstro, esse cara merece tudo de pior. Então o que, que ele fez? Desrespeitando os protocolos que diziam que ele não poderia fazer uma prisão chamativa, ele resolveu prender o treinador T na hora do jogo, na frente da cidade inteira, da própria família, de todo mundo, pra sair algemado dentro do carro da polícia. Os policiais, parceiros do Frank, né, ficaram tipo: Frank, tem certeza, esse é outro protocolo, não sei se vai pegar bem isso aqui. Aí o Frank falou: não, é minha responsabilidade, pode prender esse cara é um monstro, e é isso aí. E foi o que aconteceu. A polícia chegou na hora do jogo, todo mundo ficou sem saber o que acontecer, um treinador tentando falar que ele não tinha feito nada, a esposa e as duas filhinhas dele vendo tudo, começaram a chorar, todo mundo se desesperou e vaiar, e toda aquela confusão, ele foi levado para a delegacia. E aí a Márcia, a esposa do treinador, ela resolveu chamar um velho amigo, um advogado muito conceituado, muito famoso, que era muito amigo deles, chamado Howie Gold. Ela tinha certeza que ele podia ajudar o treinador T e livrar ele daquela prisão que era totalmente injusta e mentirosa. O treinador T, obviamente, negou todas as acusações,
ele inclusive relatou que no momento do crime ele nem estava em Tennessee. Ele estava em outra cidade, os professores da escola, assistindo a uma palestra do Harlan Coben. Abre parênteses, o Harlan Coben foi citado nesse livro, meu Deus! Fecha parênteses. E que estava comprovado que ele estava com os outros professores, todos os outros professores poderiam depor a favor dele, de que ele estava lá e não tinha como ele estar na cidade naquele dia. Inclusive, durante as investigações para tentar comprovar o álibi dele, foi encontrado um vídeo da palestra onde o próprio treinador X se levanta, pega o microfone e faz uma pergunta para Harlan Coben. Então, o take da câmera mostra o treinador X, mostra ele fazendo a pergunta de todos os ângulos, ele se levanta. Então, era realmente uma comprovação de que ele não estava na cidade na hora do crime. Mas como se ele havia sido visto por todas as testemunhas? O que poderia ter acontecido? E essa é a história do livro. Então, se você pretende ler esse livro, não assista a partir de agora, porque a partir de agora vai ter spoilers. E se você pretende ler, obviamente saber o que acontece vai estragar a sua experiência. Então eu vou colocar aqui na legenda a parte para você pular até onde não vai ter mais spoilers. Então vamos lá para a parte dos spoilers. Bom, e logo após a morte do filho, né, do Frank Peterson, a família dele ficou assim, insaciável. Ninguém estava entendendo por que aquilo aconteceu. E a mãe dele logo adoeceu, começou a passar muito mal. E ela teve um ataque cardíaco e morreu, tipo, no dia seguinte. E aí só restou o irmão mais velho do Frank e o pai. E eles ficaram assim, inconsoláveis, tipo, acabaram de perder o menino e agora perdem a mãe também. Eles não sabiam o que fazer. O pai nessa hora começou a beber e ficar isolado. O menino adolescente meio que tendo que lidar com tudo, funeral, porque o pai dele não resolvia as coisas. Então foi um momento de muito sofrimento para a família Peterson. Bom, e apesar das provas controversas contra o treinador T, o Ralph Anderson, junto com seus parceiros, o Bill Samuels e o policial Sablo, eles continuaram alegando que o treinador T era culpado e seguindo com as provas e meio que organizaram um julgamento para ele ser condenado. E por que eles tinham tanta certeza do envolvimento do treinador T? Porque apesar das controvérsias de que ele foi visto aqui, ele foi visto ali, na hora de analisar o DNA, o sêmen e o sangue que foram encontrados por cima do corpo do menino, tudo batia com o DNA do treinador T. Então, testemunhas podem se confundir, a ciência não. Então, era com isso que eles tinham base de que o treinador T era realmente culpado. Só que o Harry Gold, como eu já disse, ele era implacável, ele era tipo, o melhor detetive que existia, o melhor advogado. E ele foi até essa escola onde teve a palestra do Harlan Coben. E ele tentou detectar provas de DNA que comprovassem que o Terry, o treinador T, realmente estava na cidade na hora do crime. Se eles queriam tanto falar que evidências científicas foram encontradas na cena do crime, o Howie também queria garantir que evidências científicas também foram encontradas durante o álibi dele. Só que o detetive Ralph teve essa ideia um pouco antes que a do Howie Gold. Ele realmente encontrou uma prova científica de que o Terry estava lá. Tinha uma bíblia, uma espécie de livraria ali do lado do salão onde teve a palestra do Harlan Coben. E conversando com a dona da livraria, ela falou: ah, sim, eu lembro do dia que o pessoal da escola veio para essa palestra. Foi até o dia que um homem escolheu, quase comprou esse livro aqui. Esse livro aqui, ele tá aqui há 15 anos, ninguém nem toca nele. Foi a primeira vez que uma pessoa tocou nesse livro e ele quase comprou. Ai, como eu fiquei feliz naquele dia. Aí o Ralph: ah, é? Foi esse cara aqui? Aí ela: ele mesmo, eu nunca ia esquecer desse homem, não sei o quê, essas coisas de livro, sabe? E aí o detetive Ralph pegou o livro, né, embalou de um jeito que policiais fazem e, tipo, levou pra delegacia, analisou e realmente tinham digitais do Terry por todo o livro, comprovando cientificamente, por meio do DNA, que ele estava presente, sim, na hora da palestra do Harlan Coben, mesmo horário do crime. Se tinha evidências científicas nos dois lugares, como ele poderia ter feito aquilo? Só que, até então, tudo já tinha acontecido, ele já tinha sido preso, acusado, todo mundo já estava sabendo, toda a cidade já odiava a família do Terry, todo mundo já condenava eles, inclusive a esposa e as filhas. Ele não podia voltar atrás, mas porque nem tinha motivo para isso, certeza que era ele. Então o que ele fez? Escondeu o livro e não disse para ninguém que aquela prova existia. Só que o Harry Gold sabia, Harry Gold é bom, e aí eles ficaram: olha, o Ralph Anderson tá escondendo isso, a gente podia livrar o Terry, ele sabe que o Terry tava lá, por que que ele continua com essa investigação? E finalmente chegou o dia do julgamento do Terry. Já é bem polêmico porque, como eu disse, toda a cidade criou um ódio insaciável pelo Terry e a família dele. Então quando eles chegaram lá no fórum,
Tinha manifestantes, tinha gente tacando pedra, tinha gente pulando em cima de carro, quebrando tudo, gritando, assassino, assassino. Tava uma grande confusão. E o Ralph, ele, em nenhum momento, o detetive pensou em colocar uma segurança, um escolta, fazer o Terry entrar pela porta dos fundos, já que não teria ninguém, que seria mais seguro. Nada disso, eles entraram pela porta da frente, na frente de toda a multidão. Então, assim, isso foi muito criticado pela sociedade, pela esposa do Terry, pelo Terry, pelo Howie Gold. Tipo assim, como é que você não tem nenhum cuidado? Como é que ele tá exposto desse jeito? Mas tudo bem, não ia acontecer nada, eles só iam subir as escadas e ia começar o julgamento. Enquanto eles estavam subindo as escadas, o livro narra essa cena meio que em câmera lenta. Eles subindo as escadas, e aí o detetive Ralph começa a observar as pessoas que estavam lá. Então ele notou uma repórter, que durante a confusão, o câmera bateu a câmera na cabeça dela, ela, ai, bateu a cabeça. Ele notou uma menina em cima do, tipo, nos ombros do namorado, do amigo, tipo, os amarelos, gritando palavras de ordem. Ele notou um velho, todo... com a cara toda queimada, todo estranho, assim, parado, só olhando, ele achou aquilo muito estranho. Ele notou crianças, ele notou dois adolescentes pulando num carro de polícia atrás, e ele notou um adolescente de capuz, muito abatido, assim, com uma feição muito triste. E quando ele se deu conta de quem era, já era tarde demais. Era o irmão do Frank Peterson, aquele que havia perdido a mãe e o irmão, puxando uma arma e colocando em direção ao Terry. Daí ele atirou. O primeiro tiro não pegou em ninguém. Pegou de raspão na cabeça do Terry e eles conseguiram esquivar. Só que o segundo não teve jeito. Pegou bem no peito, ele deu outro e o Terry caiu. E aí a multidão começou a gritar, aquela coisa, todo mundo correndo, a TV gravando tudo, um monte de imprensa lá gravando tudo. E aí foi aquele desespero pra tentar socorrer o Terry, só que não tinha jeito, a ferida foi muito forte. E aí o detetive Ralph e a Marcy, esposa do Terry, tipo, só conseguiram olhar pra ele e em suas últimas palavras ele falou, eu juro, eu sou inocente. E morreu. E morreu. Ok, e aí, obviamente, a Marcy, detetive Ralph, a culpa é sua, você não garantiu a segurança do meu marido, você expôs ele pra cidade inteira, você é um monstro, não sei o quê. E aí começaram a cair em cima do Ralph Anderson, tipo, como é que você faz isso, não sei o quê. E nessa hora eu pensei, tá, mas o que mais pode acontecer? Ele foi declarado culpado, morreu sem poder provar a inocência e acabou. Só que nesse momento, o Ralph, ele se sentiu tão culpado, porque assim, já tinha sido provado que o Terry não estava na cena do crime, mas ele estava, mas ele também não estava, o que gerava dúvidas na cabeça do detetive. E com a morte dele, ele se sentiu tão culpado, tão mal, que ele... Ok, vou tentar entender realmente o que aconteceu. Ah, importante, o irmão do Frank Peterson, o menino que atirou, ele se suicidou logo em seguida, ficando apenas o pai da família Peterson. Depois disso, o pai, perdendo o filho, perdendo a esposa, e depois o outro filho, né, o pai Peterson, ele não aguentou a pressão e tentou se suicidar, se enforcando numa corda que ficou amarrada na árvore. Acontece que uma vizinha acabou escutando os barulhos e socorreu ele, só que meio que já era tarde demais, porque o cérebro dele tinha ficado muito tempo sem oxigênio, então ele acabou ficando com muitas sequelas, ele nem falava. Basicamente ficou em estado vegetativo, em coma, no hospital, tipo, à beira da morte, ficou assim por muitos anos, e depois morreu, e esse foi o fim da família Peterson, um crime que acabou com uma família inteira. Bom, e é claro que as filhas do treinador do Terry, ficaram muito abaladas. As meninas eram crianças e a filha mais nova começou a ter pesadelos recorrentes todas as noites. E uma noite ela sonhou com um homem todo desfigurado, todo queimado, com olhos de canudo, olhando pra ela. E ela contou aquilo pra mãe dela e ficou aterrorizada. Mas deixaram passar porque pensaram que era só um trauma de uma criança que havia sofrido uma grande perda. E aí que entra na história o Jack. Jack Hauskin. Acho que é assim que fala. E ele e o detetive Ralph, eles têm umas desavenças. Teve uma época que o Jack ia ser promovido e o departamento de polícia pediu uma análise dele para os colegas. E todo mundo falou, Jack é ótimo, Jack é massa, isso. Deu a promoção pro Jack, só que o Ralph falou assim, não sou capaz de opinar. Tipo a Glória Pierce. Não sou capaz de opinar. E quando o Jack ficou sabendo disso, ele criou um ódio pelo detetive Ralph. Tipo, caraca, esse cara nem me ajudou na minha promoção. Então, desde essa época, eles têm meio que ranço um do outro e não se falam muito. O Ralph acha ele um detetive medíocre, tipo, péssimo. E ele bebe, ele fuma muito e ele, tipo, não tem bons hábitos. Então, eles não são amigos e nem colegas. E o Jack, nessa época, ele tava de férias. Só que, em um momento,
menino da cidade vizinha foi pro celeiro da casa dele, né, pra pegar umas coisas. E nesse celeiro ele encontrou restos de roupas, inclusive um cinto com cabeça de cavalo, que, de acordo com as testemunhas, era o mesmo cinto que o Terry usava na noite do crime. E aí uma espécie de líquido parecendo sêmen, só que numa quantidade assim absurda nas paredes, no teto, em todo lugar. Tipo, teria que ter 3 vidas pra conseguir produzir toda aquela quantidade. E aí, obviamente, o menino chamou a polícia. Só que por ser em outra cidade, todos os policiais estavam ocupados. Então o Jack, que estava de férias, teve que sair 3 dias antes para investigar aquilo. Ele ficou com muita raiva, porque ele só queria ter um momento de férias dele. E ele meio que atribuiu tudo isso à culpa do Frank Peterson. Porque se o Frank Peterson não tivesse inventado essa investigação toda, nada disso teria acontecido. E lá foi ele pro celeiro. Só que como era em outra cidade, obviamente a polícia fez aquela, isolou o local, chegou a galera do DNA pra coletar DNA, fizeram tudo isso de manhã. Só que o Jack, durante o trajeto em outras cidades, acabou chegando só à noite, todo mundo já tinha ido embora e ele tava lá sozinho, mas ele foi mandado pra lá e tinha que investigar. Então ele abriu o celeiro, olhou, ficou, nossa, olha só essas coisas, e ele teve a impressão que viu alguém. E ele colocou a lanterna assim, não parece ninguém, até que do nada uma voz soou atrás dele. E ele sentiu um bafo quente no seu pescoço, e a voz era tipo uma voz de um monstro. E aí ele acabou não vendo o rosto, ele não viu quem era, mas a voz disse pra ele fazer o detetive Ralph Anderson parar as investigações e declarar o Terry culpado, sem investigar mais nada. E aí a voz tocou no pescoço dele, logo uma dor absurda irradiou todo o corpo dele, ele não sabia o que estava acontecendo, não sabia se aquilo era real ou se ele estava sonhando. E ele via a pele dele, estava tipo avermelhada, como se fosse uma espécie de câncer de pele. E ele não sabia o que fazer, e ele ficou tipo, quem tá aqui, quem tá aqui? E a voz só falou, faça o detetive Ralph Anderson parar as investigações. E a voz também falou que se o detetive parar de investigar, ele vai retirar o câncer do pescoço do Jack, mas pra isso ele realmente precisa parar mesmo. E aí começa a jornada do Jack pra tentar fazer o detetive Ralph Anderson desistir de tudo aquilo. Bom, e aí, muito frustrado, o detetive Ralph Anderson não sabe o que fazer, ele tá em dúvida, ele não sabe se ele cometeu um erro, e ele resolve conversar com um dos policiais, o Saulo, que é um dos meus preferidos da história, ele é super legal, ele é latino. Então ele conta a história do detetive Ralph Anderson de uma lenda do país dele, que chama A Lenda del Cuco, que é a história de uma criatura que mata crianças que foram mal educadas, que foram desobedientes, se alimenta do sangue dessas crianças. E o Saulo fala que pra ele a única coisa que pode estar acontecendo é isso, é o Cuco, roubou a identidade dele, matou uma criança levada, só pode ter sido isso. E o Ralph Anderson, extremamente racional, fala, você está maluco, não pode ser isso, tá louco? Claro que não, mas fica no ar assim a ideia dessa lenda, que eu já achei bem legal, porque até então quando eu comecei a ler esse livro eu não sabia que ele ia ter elementos sobrenaturais, eu achava que ia ser uma coisa bem técnica, científica, tipo provas, DNA, aconteceu, culpado, acabou. Mas não, a partir desse momento começam a entrar elementos sobrenaturais na história, que eu adoro. Bom, e nessa hora, o Ralph finalmente decide entrar em contato com o Howie Gould, o advogado do Terry. Obviamente, Howie Gould fala, você tá louco? A gente não quer falar com você, eu e a Mercy odiamos você, você é culpado de tudo. E ele fala, calma, eu quero tentar livrar o lado do Terry, eu quero entender o que aconteceu, eu quero saber se eu fui injusto na minha decisão. Vamos marcar uma reunião? E a Marcia, a esposa do Terry, no início ela se recusa, ela não quer nem ver aquele homem porque ele foi o motivo de tudo isso que aconteceu, mas ela também quer limpar o nome do marido, então ela resolve aceitar a reunião que acontece na casa dela. É importante dizer que o Howie Gould, ele também tinha um parceiro chamado Alec Pilley, acho que é Alec Pilley, e ele também tá envolvido nisso tudo e ajudando o Howie a pegar as provas e tudo mais, e ele também participa dessa reunião. Então participam o Alec, o Howie, né, que são os parceiros advogados, a Marcy, esposa do Terry, o Ralph Anderson e os parceiros, detetive Saulo e detetive Bill Samuels. E eles começam a conversar sobre o que pode ter acontecido, os rumos da investigação, maneiras de inocentar o Terry, o que diabos aconteceu naquela cidade, até que a filha mais nova da Marcy de novo chega dizendo que teve um pesadelo horrível com um homem todo queimado, desfigurado. E aí o Ralph, nesse momento, se lembra daquela cena do tribunal, em que ele reparou em cada detalhe, em várias pessoas, ele se lembra de ter visto um homem queimado e desfigurado. E aí ele conta isso pro pessoal, e o pessoal fala, ah, mas isso é muito fácil, a TV noticiou todo aquele acontecimento, né, em todas as notícias, é só a gente pegar o vídeo de uma TV que vai mostrar o homem. E aí eles, bom, e daí? Foi isso que eles fizeram. Eles pegaram os registros, assistiram as fitas,
mas nenhum sinal daquele homem queimado. Só que aquele homem queimado apareceu. O Ralph tinha certeza que aquele homem estava lá. Então por que que ele não saiu nas câmeras? Foi aí que o Sábado falou mais uma vez: El Cuco! El Cuco! E aí todo mundo: tá louco, você tá louco, que é o Cuco, não sei o quê. E contou a lenda pra eles e eles meio que não acreditaram. Nesse novo sonho da menina, o homem de massinha, né, com o rosto queimado, ele não só apareceu como da outra vez, ele sentou na cama dela e ele tinha os olhos do pai dela e ele meio que tentava enganar ela, fazendo ela acreditar que ele era o pai dela. E ela dizia: você não é meu pai. E aí e a voz era uma voz assim tenebrosa, e a voz dizia: você está com medo? Aí ela dizia: sim, eu tô com medo, eu quero chorar. Aí ele: chora, eu gosto quando você chora. Nessa hora eu fiquei com muito medo lendo. Acho que foi a primeira vez que eu tive medo lendo um livro, assim, de verdade. E foi assustador. E aí ela dizia: você não é o meu pai, sai daqui. E aí a voz falou: você quer o seu pai de volta? Fala pro detetive Ralph Anderson parar de investigar o que aconteceu com ele. E aí a menina foi na reunião e falou: olha, ele falou pro detetive Ralph Anderson. Todo mundo: o quê? Meu Deus, o que está acontecendo? Essa voz, e tipo, não pode ter sido coincidência. E aí começam todas as teorias. Foi aí que o Alec Pelley, assessor do Harry Gold, teve uma ideia. Ele sabia de uma pessoa que poderia ajudar eles nessa investigação, a detetive particular mais brilhante que ele conhecia. E aí que Holly Gibney entra na história, a melhor personagem desse livro. Ela é uma senhora já, e ela e o marido passaram a vida investigando coisas que aconteceram, o marido já morreu. E ela é uma pessoa muito reservada, ela tem, de certa forma, uma fobia social. Então ela não consegue estar com muitas pessoas, ela não consegue ter muito contato físico, ela fica muito nervosa. E eu acho que essas características tornam ela muito mais interessante, assim, você ver como ela se sente desconfortável em estar lá, mas ao mesmo tempo ela quer estar lá para ajudar. Ai, eu adoro ela. Ela também é super viciada em filmes e é super inteligente, vamos deixar claro. Bom, e aí, depois da reunião, o Ralph volta pra casa e ele encontra a esposa dele, tipo, em choque, dizendo que a voz, uma pessoa toda queimada, com tatuagens de Must e Kent no pulso, visitou ela e disse que se o Ralph não parasse as investigações, ele ia matar toda a família dela. Nessa hora, ela fica desesperada, tipo: Ralph, você tem que parar as investigações, olha o que você tá fazendo, você vai dar mal, você vai morrer. E aí ele fica em choque, tipo: outra vez essa pessoa, essa voz, essa pessoa com o rosto queimado, quem é ela, o que tá acontecendo? E aí ele se lembra da tatuagem do Must do Kent. Quem tem essa tatuagem é o segurança do pub, do qual o treinador Terry foi no dia da morte do menino. Então eles meio que têm uma ideia de que possa ser aquele homem, o segurança. Bom, e aí o Ralph tenta encontrar esse homem, só que a administração do pub fala que ele tá num recesso de férias, ele voltou pra cidade dele pra ficar com a mãe, que era muito doente. Ele entra em contato com o segurança, que parece não saber de nada, e fala: ó, eu tenho motivos pra achar que a sua vida tá em perigo. Eu posso fazer uma visita pra você? E aí ele fala: pode, pode sim. Ele começa a organização dessa viagem. O Ralph conversa com todo o grupo e todos eles resolvem ir juntos visitar o segurança, porque eles acreditam que tem algo estranho acontecendo, algo sobrenatural. Apesar do Ralph não ter tanta certeza disso, a Holly, ela passa um filme da lenda do El Cuco e todos eles meio que acabam acreditando que realmente é algo parecido que está acontecendo. Não é possível, as visitas, o fato dele não aparecer na câmera da TV, tudo isso, tipo, tem que ser algo além, não pode ser simplesmente Terry. Algo sobrenatural tem que estar acontecendo, é a única explicação. E aí o grupo todo vai. Vai o Alec, vai o Howie Gold, vai o Simmons, vai o Ralph Anderson, todo mundo menos a Marcy, porque a esposa acabou ficando com as filhas. A Holly também vai, tá? Bom, e aí na sua investigação a Holly descobre que alguns meses antes, numa cidade próxima, um crime muito similar aconteceu. Duas irmãs foram encontradas mortas, também cheias de sangue, sêmen, com parte dos corpos comidos. E que o principal suspeito também foi visto por testemunhas e por toda a cidade ensanguentado. Só que diferente do Terry, ele não tinha um álibi, ele não tinha nada que comprovasse que ele não estava na cena do crime. Então ele foi condenado e preso. E na prisão ele acabou se suicidando. E esse homem, ele trabalhava numa espécie de casa de asilo, de uma instituição para cuidar de idosos e pessoas doentes. E a Holly foi investigar lá. Acontece que essa instituição é a mesma instituição que o pai do Terry estava internado. Então, em um dia antes do crime, algumas semanas antes, o Terry foi até essa cidade visitar o pai dele na instituição, na mesma época em que o crime das irmãs havia sido cometido. E aí, conversando com funcionários, conversando com o pai do Terry, ele descobriu que, de alguma forma, o suposto assassino das irmãs se esbarrou com o Terry,
na hora de sair da sala e, sem querer, o assassino das irmãs arranhou o Terry numa cicatriz que ficou meio com sangue, assim. Ele arranhou o Terry e, enfim, cada um seguiu seu caminho. E a minha teoria nesse momento do livro era que, de certa forma, essa criatura, ela consegue se transformar na pessoa com base no arranhão. Então ela arranha a pessoa, ela entra em contato com o sangue, não sei, ela consegue se transformar nessa pessoa, só que demora um tempo para ela conseguir se transformar, por isso ela é desfigurada, até ela conseguir a nova forma. Essa era a minha teoria na época. E aí a Holly, descobrindo isso, ela fala pro pessoal e tal, e aí eles chegam até a casa desse segurança, e o segurança fala: peraí, mas a noite que eu vi o Terry na boate, o Terry sem querer me arranhou também. E eles falaram: pronto, então é isso, a gente acredita que a sua vida está em perigo, que essa criatura está se transformando em você. E ele fica: quê? Bom, e aí o segurança, que se chama Claudio Bolton, passa a ficar desesperado e toda a equipe passa a acreditar na história do oculto. Até o Ralph, que fica meio assim, ele meio que não tem outra explicação. E a Holly olha nos fundos dos olhos dele e fala: você precisa acreditar, eu preciso que você faça isso. E aí ele fala: ok, só dessa vez eu vou acreditar, e a gente precisa desvendar o que está acontecendo. Bom, e aí eles explicam toda essa situação e a Holly fala que esse tipo de criatura, de acordo com as lendas, gosta de ficar em locais que tem muito sofrimento, que já aconteceu grandes tragédias. E aí a mãe do Claudio Bolton, do segurança, ela fala: mas eu sei onde pode ser, menina. Aquilo lá tem uma mina que teve um desabou uma vez e aí matou diversas crianças, diversos funcionários da mina. Foi realmente uma tragédia, matou diversas pessoas. E a mina tá aqui até hoje. Eles fecharam, mas a mina tá lá. E aí a equipe fica: caraca, esse era o lugar perfeito pra essa criatura estar lá. Ela tem que estar lá. Vamos até lá, por que não? E lá foram eles em direção à mina tentar descobrir se a criatura estava lá. Ai, meu Deus, para quê? Enquanto tudo isso acontece, a criatura continua pressionando o Jack. E ela fala: Jack, eles estão chegando perto. E aí a criatura, tipo, toca no pescoço dele, intensifica mais ainda a dor. E o Jack, tipo, com a dor, só querendo ir embora e ter a vida dele. Não entende por que aquilo estava acontecendo com ele, tipo, ele se arrependeu até hoje de ter ido para aquele celeiro, ele deveria ter ficado nas férias. E a criatura fala: eles estão muito perto de mim, eles estão nessa cidade, você precisa ir até lá e impedi-los. E aí o Jack também vai até essa cidade e prepara o seu plano para impedir a equipe de encontrar o Elkul. Bom, e aí eles vão para a entrada dessa mina, onde a criatura realmente estava lá reclusa, no escuro, sozinha, esperando o tempo de transformação para ela continuar fazendo seus planos diabólicos. E aí chega toda a turma lá, é claro que o Claudio Bolton e a mãe ficaram em casa, eles pediram para que o Bill Samuels ficasse em casa também, cuidando deles para que nada acontecesse enquanto eles estivessem fora. Ou seja, Howie, Alec, Ralph, Sablo e Holly foram para a mina, na entrada da mina, para tentar descobrir como entrar na caverna. Só que o Jack, ele estava esperando eles na entrada da caverna com um sniper. Ele queria atirar no Ralph Anderson, para o Ralph Anderson não descobrir as coisas, e a criatura finalmente tirar o câncer do corpo dele. E ele dá um tiro. Dá outro tiro. Os dois tiros atingem a cabeça direta do Howie Gold e do Alec Pedder, eles morrem na hora. E eu não esperava que isso fosse acontecer, eu fiquei chocada, tipo assim, morreram. E aí o Jack dá outro tiro, pega de raspão no Sabo, que cai e fica muito mal. E o Ralph e a Holly conseguem se esconder e puxar o Sabo, e eles ficam atrás de uma pedra tentando pensar o que fazer. Só que nessa hora eles escutaram uns gritos tipo: ai, sai, sai! E era na verdade o Jack sendo atacado por uma cobra, porque aquela região era bem arenosa e tinha vários bichos, e uma cobra picou o Jack, super venenosa, picou na perna, picou no pulso, picou no braço, até que enfim ela não tinha mais veneno, ele conseguiu tirar ela. E aí ele começou a se desesperar, então ele foi todo picado de cobra, com câncer no pescoço, desesperado, saiu correndo para tentar chegar mais perto do Ralph e da Holly, para tentar finalmente acabar com eles. E aí o Sablo conseguiu achar um lugar em que ele ficou escondido, tipo assim: olha, vocês têm que ir, a gente tem pouco tempo, vão, eu fico aqui, vai dar tudo certo. A Holly e o Ralph se olham, tipo: ok, vamos. Chegando na entrada da caverna, eles iam entrar quando o Jack apareceu com uma pistola atrás deles, tipo assim: vocês não vão entrar, vocês vão morrer. E aí o Ralph fica tipo assim: calma, calma, Jack, o que tá acontecendo? É você? Por que é você? O que tá acontecendo? Por que você tá metido nisso? E aí o Jack explica, o Ralph fica: calma, cara, eu sei que a gente pode chegar num acordo. E de repente a Holly tira uma arma da bolsa dela e pss,
dá um tiro no Jack que acaba morrendo. E o livro descreve que no momento em que ele atinge o chão, ele meio que dá um sorriso de alívio, tipo, finalmente acabou o meu sofrimento. Achei essa parte bem, bem forte. E aí o Ralph fica tipo, como assim, Holly? Você te mara esse tempo todo? Aí a Holly fala, é, sim, girl power e tal. E achei bem legal, e aí eles entram na caverna. Chegando na caverna, eles veem realmente, eles descem as escadas e passam por obstáculos, e tudo escuro, e com um cheiro estranho, e corpos de animais mortos no caminho, toda aquela tensão. Eles encontram a criatura que era tipo um bicho que estava todo estranho, assim, todo preto, todo desfigurado, tipo, ah, vocês finalmente me acharam, falando com uma voz bem assustadora. Nessa hora eu também fiquei com medo do livro. Eu tava lendo tipo às 3 da manhã, então foi por isso que eu fiquei com medo, tá? Não me julguem. E aí eles começam a conversar com a voz, o Ralph chega cada vez mais perto da criatura e a criatura meio que tenta enganar eles, fazer eles acharem que já perderam. E o Ralph, tipo, com a arma na mão da Holly, ele hesita, ele não consegue matar a criatura, não sei o que se passou na cabeça dele, que ele fica com incerteza, com medo, meio que persuadido, sabe? E nessa hora a Holly tirou da bolsa dela essa bolsa, meu Deus, o que cabe? É tipo a bolsa da Hermione, tem tudo. Ela tirou da bolsa dela uma meia com as pedras dentro e aí, pá! Tacou na criatura várias vezes, tipo, o Ralph ficou tipo, what? E aí a criatura morreu, tipo, bem fácil. Até uma coisa que eu achei estranha no livro, tipo, foi fácil demais. Tudo bem, teve um grande caminho até eles chegarem, até a criatura e tudo mais, mas assim, ela morreu tão fácil, só com uma paulada na cabeça ela morreu. Eu imaginava que ia ser uma coisa bem paranormal, que ia ter que botar sal com espada de prata, sei lá, sabe? Mas não, pedra na meia resolveu, a Holly tacou o pau na cabeça dele e a criatura morreu e aí começou a sair umas minhocas pretas do corpo e aí ela e o Ralph tiveram o cuidado de não encostar nas minhocas, meio que pisaram nas minhocas e aí elas morreram e aí eles se olharam tipo... Acabou, finalmente acabou. E nessa hora, claro que ao longo de toda a história a gente vai vendo o desenrolar da amizade do Ralph com a Holly, a coisa mais fofa, porque ela é uma senhorinha. E o Ralph tem, tipo, extrema gratidão a ela. Mas nessa hora, tipo, a parceria que eles sentiam, passar por aquilo juntos, eles se abraçam, tipo, acabou. Finalmente acabou, a gente tá livre. Bom, e claro, acabou, só que os amigos ainda estavam mortos, o Sabo tava ferido, então foi todo aquele negócio pra socorrer o Sabo, enterrar os amigos. Eles voltaram pra casa, falaram pro segurança, ó, tá tudo ok, você foi inocentado, nada vai acontecer com você. É, eles voltaram pra cidade deles e aí eles tinham que tentar provar tudo aquilo que aconteceu sem dar os registros paranormais, afinal a polícia não ia acreditar nisso. Então eles inventaram a história com algumas mentiras, algumas coisas que realmente aconteceram, mas ocultaram o fato de que era uma criatura. É, e aí eles finalmente conseguiram comprovar a inocência do Terry. A Marcia e as filhas ficaram extremamente felizes, a cidade voltou a acolher elas, a vila parecia que ia voltar ao normal, apesar do grande trauma, e tudo parecia que ia ficar bem. Claro, né, com todos os traumas que haviam acontecido na medida do possível. O Ralph e a Holly se despedem, eles têm um telefonema, e é muito linda essa cena, em que o Ralph fala, muito obrigada por me fazer acreditar, e a Holly, ai, é muito emocionante essa cena, eu acho que só lendo pra você sentir. E é isso, tudo acaba bem. Atenção, parte sem spoilers. E essa foi a minha impressão do livro, assim, algumas partes me pareceram fáceis demais, outras surpreendentes. Eu gostei do final, fiquei muito emotiva, fiquei com medo em algumas cenas, então assim, eu falo tão rápido nos vídeos, mesmo porque os meus vídeos eles são longos, de certa forma. Então se eu fosse escrever cada detalhe, acho que seria 2 horas cada vídeo. Então tem que ser um pouco mais sucinta, mas assim, tiveram vários detalhes que eu não narrei, amizades, você vê a relação das pessoas se construindo ao longo do livro, eu achei isso muito lindo. Eu recomendo muito essa leitura, é o meu primeiro livro do Stephen King, acho que não podia ser diferente, é incrível, eu não vejo a hora de ler mais. E é isso, se você já leu esse livro, me conta aqui nos comentários o que você achou, não esquece de curtir o vídeo, comentar, se inscrever no canal, ativar o sininho, mandar os vídeos pros amigos, mandar no grupo da família, tudo isso que vocês já sabem. E é isso, o vídeo tá acabando, até a próxima! Tchau!